Nesta terça-feira, a Agência Americana de Ajuda ao Desenvolvimento disse no Senado em Washington que sabia da possibilidade de prisão de Gross em Cuba. A USAID reafirmou que a prisão foi equivocada, mas que tinha noção de que trabalhar em ambientes autoritários envolvia certos riscos. Gross, de 64 anos, acabou condenado a 15 anos de prisão na Ilha Comunista. O americano foi detido em Cuba ao transportar equipamentos de telecomunicações sofisticados, aparentemente destinados a uma comunidade judaica local. Mas investigações da imprensa revelaram recentemente que a USAID, que empregava Gross no momento da detenção, criava uma rede social no país. Gross iniciou a greve de fome no dia 3 de abril para chamar a atenção para o tratamento desumano que vem recebendo e conseguir voltar para casa.